O leão, seu feminino, leoa, nome científico, Panthera leo, é uma espécie de mamífero carnívoro do gênero Panthera e da família Felidae. A espécie é atualmente encontrada na África subsaariana e na Ásia, com uma única população remanescente em perigo, no Parque Nacional da Floresta de Gir, Gujarat, Índia. Foi extinto na África do Norte e no Sudoeste Asiático em tempos históricos e até o Pleistoceno Superior, há cerca de 10.000 anos. Era o mais difundido grande mamífero terrestre depois dos humanos, sendo encontrados na maior parte da África e muito da Eurásia, da Europa Ocidental à Índia, e na América do Yukon ao México. É uma dos 4 grandes felinos, com alguns machos excedendo 200 kg em peso, sendo o segundo maior felino recente depois do tigre. A pelagem é unicolor, de coloração castanha, e os machos apresentam uma juba característica. Uma das características mais marcantes da espécie é a presença de um tufo de pelos pretos na cauda, que também possui uma esporra. Habita preferencialmente as savanas e pastagens abertas, mas pode ser encontrado em regiões mais arbustivas. É um animal sociável que vive em grupos que consistem das leoas e suas crias, o macho dominante e alguns machos jovens que ainda não alcançaram a maturidade sexual. A dieta consiste principalmente de grandes ungulados e possuem hábitos noturnos e crepusculares, descansando e dormindo na maior parte do dia. Leões vivem por volta de 10 a 14 anos na natureza, enquanto em cativeiro eles podem viver até 30 anos. Alguns animais desenvolvem o hábito de atacar e devorar humanos, ficando conhecido como devoradores de homens. Se você gostou do conteúdo, deixe seu like e se inscreva no canal. E não esqueça de ativar o sininho para receber novas notificações. Muito obrigado.